Cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Salve galera, tudo de bom com vocês? Aqui quem fala é Carlos Daniel, de Luzilândia, Piauí. Bom pessoal, vim aqui agradecer pelos 2.098 seguidores no meu canal. Obrigado por todos vocês gostarem dos tipos de vídeos que eu estou publicando aqui no canal. Agradeço a vocês, pessoal, continue curtindo, compartilhando, divulgando meu canal para muitas pessoas, mais amigos, pessoas demais, para todos que vocês conhecem, pessoal. Bom, pessoal, eu vim aqui para agradecer e também para pedir a vocês, pessoal, vamos fazer com que nosso canal chegue até o Renato, chegue até a família dele. Mostrar um pouco do meu talento, que é de publicar vídeos, né, editar vídeos. Poder um dia mostrar para vocês aqui no canal, né, conhecendo eles lá de Londrina pessoalmente, que é o meu sonho, pessoal. E nunca tenho desistido, pessoal. E preciso do apoio de todos vocês, meus fãs e seguidores aqui do canal Carlos Daniel Nóbrega Garcia, pessoal. Preciso do apoio de vocês. Vão lá no vídeo do Renato, no vídeo dos meninos, no vídeo até da Tia Irene. Vão lá, divulguem meu canal. Fala pra ela que tem um rapaz que tá com muita vontade de conhecer eles pessoalmente um dia, gente. Não só eu, mas tem duas amigas minhas. E nós estamos batalhando muito, gente, na internet pra poder conseguir, né, ter um momento de poder um dia conhecer o Renato, a família dele, poder ir para Londrina, conhecer eles, passar um tempinho com eles, conhecer as pessoas que eles são, porque eu amo essa família demais, né? Já tive a oportunidade no mundo da internet falar com a Tia Irene, né? Com o Renato ainda não. Aqui acolá é o Léo, né? O Thiago, o Vitor, lá de Londrina, alguns amigos lá de Londrina, do lado do Renato, né? E, gente, eu agradeço pelo carinho e atenção que vocês estão tendo no meu canal. Tá subindo bastante. E eu tenho fé que logo, galera, vou chegar aos 10k. E 10k, mil de seguidores, pessoal. Eu não sei falar direito um pouco, né, mas vocês vão me entender. Obrigado, pessoal, por tanto carinho e consideração no meu canal. Eu só tenho a agradecer a vocês, porque nada disso seria acontecido se não fosse vocês seguindo, compartilhando com seus amigos. Vejo todo sempre o comentário de cada um de vocês, eu curto, eu agradeço pelo carinho, obrigado bastante pelo carinho de vocês, e eu só tenho a agradecer a vocês. Muito obrigado, pessoal, continue divulgando, curtindo, deixando seu like, deixando seu comentário. E só tenho a agradecer a vocês. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. E vamos nessa, pessoal. Vamos fazer esse canal chegar até o Renato. E vamos mostrar pro Renato a pessoa humilde que eu sou, pessoal. Que o meu maior sonho é um dia conhecer eles, tá? Obrigado pelo carinho, pela atenção.
Fique de olho que sempre vai ter vídeos no canal. Vou me esforçar ao máximo, gente, para ter vídeos. Tanto eu falando, aqui acolá aparecendo, tanto reprises dos meninos, né, divulgando o canal deles, claro, ajudando eles a divulgar outras pessoas que também têm sua participação com o Renato, né? E o intuito do nosso canal aqui, do meu canal, é ajudar as pessoas e também divulgar o trabalho delas e, claro, né, o nosso ídolo, o nosso empresário, o nosso patrão, né, o Renato lá de Londrina e seus amigos, né? Pois é, pessoal, obrigado pelo carinho, pela atenção, obrigado pelos likes, obrigado pelos ótimos comentários que vocês estão comentando e que Deus abençoe todos vocês, meus seguidores. Beijão, um abraço, que Deus abençoe todos. Fui! In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?